E aí pessoal, tudo bem com vocês? É mais um vídeo rapidinho do Dória Anastácio está no sítio, glória a Deus. Pessoal, estou aqui na minha horta, aqui no, onde eu moro, no sítio, para mostrar para vocês a minha horta, pessoal. Olha aí, comecei a limpar ela hoje. Aqui nesse canteiro, pessoal, eu tinha mais ou menos 30 pés de alface, olha. Mas olha que coisa mais rica. Olha aqui, olha. Lindo, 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 olha. Sobraram 4 pés. Aqui aquele crespo, pessoal, ele não foi muito para frente não. Não sei por quê, mas está gostoso. Nós estamos comendo ele. Olha o tomatinho, pessoal. Coisa rica do mundo, tomatinho, olha. Estou colhendo muito tomatinho e tem muito tomatinho aqui, pessoal. Olha aqui para vocês verem. Que maravilha, olha. Tem algumas coisas, variedade aqui, pessoal. Esse tomatinho, né? Olha aqui, olha. É muito tomatinho, pessoal. Olha. Quanto mais colhe, mais a gente... Mais ele... Olha aqui, pessoal. Olha que coisa linda. No fundo da minha casa. Minha casa é aqui. Olha que coisa linda, pessoal. Essa aqui é a flor do rabanete. Eu plantei rabanete. Alguns ficou aqui que a gente não comeu. E olha a flor dele. Essa aqui é a minha filha, Thaisa. Siga lá o canal dela, Thaisa. Mundo da Thaisa. Pessoal, eu semeei alguma semente de abóbora. E olha que coisa mais linda, pessoal. Olha um pouco. Semei aqui nesse vaso. Olha para vocês verem. O que é abóbora. Olha. Aqui tem algumas mudas de couve, né? Aqui o hortelã. Hortelã, coisa mais linda que tá também. Olha que coisa linda. Aqui tem um pé de melancia. Aqui no meio, ó. Aqui no meio, dá pra ver, não dá? Aqui, ó. Olha que coisa linda, pessoal. Vou ter que replantar. Olha que caixa de banana que eu acabei de colher, pessoal. Acabei de colher. Né? Coisa mais linda. Aqui, pessoal, eu tenho 2 pés de almeirão. 3 pés, melhor dizendo. Olha aqui. Tá lindo. Olha a minha cebolinha, pessoal. Coisa mais linda. Aqui tem mais 2 pés de couve. Olha aqui. Essa aqui é a hortinha minha do consumo de casa, pessoal. Né? Aqui de casa, um pé de couve ali. Então, para o consumo de casa, a gente... Eu planto aqui. Lá na horta é mais para comércio, né? Então, eu não misturo as coisas. Então, olha que coisa mais linda. Eu adubei eles, pessoal, ontem. Tá tudo adubadinho. Tá molhado já, né, pessoal? É... Aqui. E olha aqui, pessoal, eu plantei uns pezinhos de mandioca. Olha que coisa linda. Tá adubado também, mais pé de abóbora. Vai dar muita abóbora, pessoal. Olha aqui. Coisa linda, olha. Olha aqui. Esse aqui, pessoal, eu plantei ele um pedacinho de mandioca, tá? Mas daí o cachorro veio aqui na minha horta, ele cavucou e ele quebrou. Aí, pessoal, ele... Ficou esse talo daqui pra cima, ó, esse pedaço, entendeu? Aí eu plantei o talo, só o talo. E olha que coisa linda que ficou, pessoal. Eu plantei só essa ponta, ó. Essa ponta. Eu plantei aqui. E olha que lindo. Agora eu vou fazer um teste, né, ver se vai dar muita mandioca aqui. Galera, a minha gatinha criou, ela tem 2 filhotinhos. Tá lá debaixo da máquina de costura da minha mãe. Olha aí, pessoal. Sítio é assim, né, pessoal? Criação. Esse tomatinho, pessoal, eu ganhei. Segura aqui, Thaisa. Uhum. Eu ganhei de um amigo meu. Ele é... Eu tô esperando ele dar uma murchada aqui, pessoal, pra mim plantar. Ele é daquele cereja que chama, olha. Tá vendo? Olha. Então eu tenho vários deles aqui, olha. Então eu vou esperar ele dar uma murchadinha. Para mim plantar eles, pessoal. Aí eu vou semear aqui na horta também. Para eles ver a produção deles, como é que vai ser. Manga que está com sucesso, pessoal. Muita manga. Manga mesmo, olha. Essa aqui é aquela manga espada. Não sei se vocês já ouviram falar da manga espada. Essa aqui é aquela manga rosa. Uma delícia essa manga, pessoal. Muito docinha, olha.
aqui eu tenho muita pé de manga, pessoal. Esses pés de manga aqui, esse aqui, na minha horta, pessoal, ele tem na faixa de uns 9 anos. É, 9 anos. Né? Agora aqui, esse daqui, pessoal, é um pé de manga. É um pé de manga mais velho. Tem uns 105, 110 anos. Esse daqui. Mas, pessoal, dá muita manga. Vou tentar dar um zoom aqui, ver se eu consigo mostrar pra vocês. Acho que eu não vou conseguir. Aqui, essa aqui que eu tô mostrando tá madura. Tem algumas que nós vamos levar pra mim. Lá em cima, tá madura. Então, pessoal, muita manga. Hoje de manhã, eu já vim aqui e peguei aqui no chão, pessoal, rapidinho, uma sacola de manga. Eu vou mostrar pra vocês. A minha mãe, ela mora lá na cidade. Olha aqui, pessoal, coisa linda. Olha isso. Uma sacola de manga, olha que coisa mais linda, pessoal. Olha. Maravilha de Deus, né, pessoal? Roça é assim. Olha ali, ó. A reforma da casa. E a minha casa, pessoal, não é eu que vou fazer. Vai fazer uma área aqui. Vai ser pintada a minha casa. Vão derrubar a garagem, vão fazer outra. Mas eu vou estar filmando a minha casa para você hoje. A gente vai concretar aqui, tirar essa torneira. Eu vou filmar a minha casa hoje para você, que acho que daqui uns dias eu filmo ela pintada. Pra você, vou fazer um vídeo nela pintadinha pra você. Ela tá assim, graças a Deus ela vai ser arrumada, né, pessoal? Precisa aqui. Aqui vai ser pintada essa área aqui que você tá vendo. Ela vai ser desmanchada e vai ser arrumada, né? Tudinho aqui, olha. Vai ser tudo pintado, pessoal. Glória a Deus, né? Maravilha do Senhor Jesus, pessoal. Mas é muito lindo. Pessoal, essa galinha, vou mostrar pra vocês agora. Olha que coisa linda, pessoal. Olha que flor mais linda. Pessoal, desde já, pessoal, eu quero agradecer vocês. Estou muito feliz com vocês. Deus abençoe a sua vida, o seu caminho, o seu serviço, a sua família. Você que está inscrito no meu canal, obrigado, Deus abençoe. Compartilhe aí na sua casa, peça para as pessoas se inscreverem no meu canal para me ajudar. E vocês que estão se inscrevendo, Deus abençoe. Você está entrando aí, você está me ajudando muito mesmo. Faça seu comentário, pessoal. O YouTube está me cobrando no comentário. Vai lá no comentário, deixe seu comentário lá para mim agradecer você. Você vai ser bem-vindo aqui no meu canal, pessoal. Lá na minha horta vai ter muita coisa boa para vocês, né? Eu visitei lá, pessoal, onde eu compro as plantas. Muito lindo, lindo mesmo. O pessoal vai vir visitar a nossa horta. Eu quero estar fazendo um vídeo para vocês lá, pessoal, né? Para vocês verem que a gente trabalha a sério, pessoal. Mas é muito legal essa galinha aqui, pessoal. Tá com 3 pintinhos só. Olha lá, e vai indo pra lá. Então, pessoal, eu quero agradecer. Louvado seja Deus por tudo. Aqui, pessoal, variedade de fruta no tempo certo. Aqui, pessoal, é um pé de banana maçã, olha. As galinhas estão comendo aqui, mas ele tá crescendo, graças a Deus. Ele tá vindo. Olha aqui, coisa mais linda do mundo. Ventando aqui muito, é uma delícia, pessoal. Bem fresquinho. Olha aqui que paisagem que a gente tem. Pessoal, a minha vaquinha já criou. Louvado seja Deus. Eu quero filmar e eu tirando leite para vocês, tá bom? Eu não sabia tirar leite, mas aprendi. Tira leite. Aqui tá o Nino, o meu cachorro guarda-costa. Olha aqui, ó. Cansado, tava brincando, né, pessoal? Deixou eles presos, pessoal, porque tava pintando a casa, né? Então eles
mexe em tudo, derruba. Cachorro você já viu, né, pessoal? Eles são assim mesmo. Mas são, coitados, são, né, meio sem noção. Mas são bem educados. Olha, pessoal, coisa mais linda. Mas tô fazendo mais um vídeo aqui no sítio para vocês, faz tempo que eu não fazia. Olha aqui o meu galinho garnizé. Olha aí, ó, coisa mais linda. Tá vendo? Só sobrou ele, pessoal. Eu doei alguns. Algumas galinhas eu doei também. Olha aí. Que coisa mais linda. Olha lá a casa reformadinha. E esse é mais um vídeo do Dori Anastácio, tá? No sítio.